situação. Como aconteceu com o cego de Jericó, que vivia mendigando, desprezando, humilhado, mas Jesus o encontrou e ouviu teu clamor. Mas o Senhor já tinha planos em sua vida. Quando ele entrou, ele mudou essa situação. Como mulher que vivia no pecado, no escravidão, junto ao poço ela teve o encontro com Jesus. Ele deu de beber na água da vida. Ela teve um encontro com Jesus. Ele deu de beber na água da vida. E nunca mais ela seus irmãos vivia cuidando das ovelhas de seu pai, e Deus enviou.